Vem comigo aprender essa fogueira somente com balões. Pegue um cluster medido a 8 polegadas e o nosso pezinho com água. Eu utilizei 260 para amarrar os nossos clusters. Agora você pega um cluster de 5 polegadas. Eu usei mini clusters para dar detalhe na nossa base. Usei o mesmo 260 para amarrar os nossos balões. Esse último eu peguei somente o gargalo do balão para colocar na nossa base. Usei dupla 260 amarela, vermelha e laranja. Utilizei a sobra do nosso 260 e prendi na base. Repeti o processo com as outras duas cores. Depois eu só fui intercalando um ao outro e moldando os balões. Para eles não se soltarem, amarrei um 260 na ponta e cortei o excesso. E assim ficou a nossa fogueira. Até o próximo vídeo. Beijo!